Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias, nesta sexta-feira, dia 3 de março de 2023. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações e notícias da nossa cidade, da região, do Brasil e do mundo. Você participa enviando também as suas demandas aqui, as suas sugestões e reportagens pelo nosso WhatsApp, que é o 99782-4426. Vai se inscrevendo aqui no canal da TV SB Notícias, clique no gostei e ative o sininho, tá bom? Então é isso aí, ótima sexta-feira, bom final de semana para todos nós. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente, meu povo! Olha, você que busca por uma vaga, né, por uma oportunidade de emprego, hoje aqui em Santa Bárbara do Oeste, está acontecendo desde as 9 horas da manhã, esse evento vai até as 3 horas da tarde, o primeiro mutirão de vagas de oportunidades de emprego na Câmara Municipal de Santa Bárbara do Oeste. São aproximadamente 50 empresas que estão selecionando currículos, né, de pessoas da população barbarense para que elas possam ser inseridas no mercado de trabalho. Isso mesmo. Olha, praticamente são 200 vagas já com preenchimento imediato. O evento acontece então hoje, só hoje, até as 3 horas da tarde. Muitas pessoas, pessoas já estão lá na Câmara Municipal e essas pessoas estão sendo chamadas de 10 em 15, 15 pessoas ali para poderem fazer as suas entrevistas, deixar os seus currículos. São vários balcões de emprego, várias vagas, oportunidades de emprego para você. Esta é uma ação realizada pelo portal também de vagas 019, idealizado pelo Rafael Ornag, né, que é um empresário que está organizando este evento juntamente com a Câmara Municipal, com a mesa diretora, com o presidente Paulo Monaro. Parabéns, então, olha, é uma grande oportunidade para você que busca essa oportunidade de emprego. É o primeiro, hein? Um evento como esse nunca foi visto, realizado no poder legislativo barbarense. Exemplo para muitas outras casas de lei, para outras câmaras municipais também, que eu tenho certeza que vai servir de referência aqui à cidade de Santa Bárbara do Oeste e à Câmara Municipal. Então, não se esqueça, leve o seu currículo até às 3 horas da tarde, o atendimento ao público para você, quem sabe, pode sair aí empregado já com essa oportunidade maravilhosa que Santa Bárbara do Oeste, através da Câmara Municipal, através deste mutirão, está oferecendo para você. Olha, ontem um grupo de vereadores, né, praticamente 11 vereadores, foram até o Palácio do Planalto, em São Paulo, para fazer algumas reivindicações junto ao vice-governador do estado de São Paulo. E, olha aí, nós tivemos lá, inclusive, com a nossa reportagem, a nossa equipe acompanhou essa ida dos vereadores até lá. Veja só, né, vereadores Nilson Araújo, Eliel Miranda, Arnaldo Alves, Felipe Corá, Jesus Vendedor, Casemiro, Isaac Sorrilo, Carlão Motorista, o presidente Paulo Monaro, Carlos Fontes e o vereador Celso Ávilas. Eles estiveram lá para fazer algumas reivindicações, principalmente na área da saúde, em relação a cirurgias eletivas, construção de hospital, a falta de medicamentos aqui na cidade de alto custo, né? Pessoas que, pacientes que têm reivindicado isso, e até outras intervenções também junto ao governo do estado de São Paulo. E também após essa visita, nessa reunião com o vice-governador do estado de São Paulo, os parlamentares também estiveram reunidos com o secretário de governo, Gilberto Kassab. Então, olha aí, parabéns. É isso mesmo, tem que sair da cidade de Santa Bárbara do Oeste e ir até o governo do estado para fazer reivindicações aqui
para o município. E outras, né, além dessas da saúde, foram feitas reivindicações na área de mobilidade, também teve a citação do programa Bom Prato para que seja inserido aqui em Santa Bárbara, a construção de novas moradias. É isso aí, gente. É o trabalho do Poder Legislativo Barbarense. É importante essas ações para a população, para a cidade aqui, Santa Bárbara. Olha, já foi decretado, então, nós temos aqui, nós tínhamos aqui uma obrigatoriedade, né, do uso de máscara dentro do transporte público coletivo. Agora, São Paulo retira essa obrigatoriedade do uso de máscara no transporte público. Já está valendo a partir de hoje, tá? A partir de hoje já está valendo. Então, não é mais obrigado você usar máscara dentro aí do transporte coletivo do estado de São Paulo, nos metrôs, tá bom? Nas estações. Olha, a Vigilância Sanitária de Santa Bárbara do Oeste visitou 13 estabelecimentos. E sabe para quê e por quê? Porque ela está promovendo uma fiscalização para coibir a venda, né, de pomadas para cabelo irregulares. É isso mesmo. Olha aí, 13 estabelecimentos foram visitados nessa semana, porque as vendas estão proibidas em todo o país pela Anvisa. Isso mesmo. Olha aí, está impedido comercializar pomadas para modelar, trançar e fixar cabelos. Repito, as vendas estão proibidas em todo o país pela Anvisa. A decisão foi motivada pelo aumento dos relatos de casos de queimaduras nas córneas por causa do uso desse tipo de produto. Dos 13 estabelecimentos que vendem cosméticos fiscalizados, 2 mantinham pomadas modeladoras na área de vendas. A vigilância determinou que os responsáveis desse estabelecimento retirassem, tanto aqui em Santa Bárbara do Oeste como lá em Americana. A guarda atuou aí nesta operação. Então tá aí, minha gente, olha aí, olha aí. Põe imagens para mim lá do mutirão, Davi. Olha aí, vamos com imagens lá. O pessoal agora, nesse momento, na Câmara Municipal Barbarense, o mutirão de emprego, hein? Você que está desempregado, olha aí. Oportunidade única hoje, o primeiro mutirão, o exemplo que sai aqui da Câmara Municipal Barbarense para outras cidades também. Olha, leve o seu currículo, você que está aí nesse momento fora do mercado, quem sabe você pode ser inserido no mercado de trabalho. É um evento, repito, realizado pelo portal Vaga 019, Rafael Ornag relatando ali, falando, né, como funciona aí essa seleção. Então, hoje até às 3 horas da tarde na Câmara Municipal. Vai lá, gente. Quem sabe você já sai empregado. São mais de 200 vagas aí disponíveis de início imediato. Tá bom? Um excelente final de semana para você. Tudo de bom e que semana, né? Sexta-feira chegou. Olha aí, bom descanso para você amanhã, sábado, domingo também, com a família. Curta a vida, seja feliz. Obrigado ao nosso produtor aqui, o Davi, junto conosco, preparando sempre os vídeos, as imagens que chegam até aí a sua casa, no seu aparelho de celular, no seu smartphone, né, no seu computador. E a gente aqui sempre selecionando as notícias da nossa cidade, do Brasil e do mundo. Bom fim de semana para você e até segunda. Mexeu com você, mexeu comigo!